E aí, pessoas, tudo bem? Nesse vídeo a gente vai fazer um teste. Eu vou comparar uma gravação feita com o microfone do meu celular com uma gravação feita com um microfone USB. Eu vou usar o microfone ZL Sound A68 nesse teste. O intuito é ajudar você que grava com o celular e tá querendo dar um up aí nos seus equipamentos e tá em dúvida em qual microfone escolher. Será que é uma boa comprar um microfone USB? Ou será que é melhor continuar gravando com o microfone do celular e juntar mais uma grana para pegar um outro microfone? Esse microfone da ZL Sound é o microfone mais barato USB do AliExpress. Inclusive, eu vou deixar o link aqui de onde eu comprei na descrição do vídeo. Mas chega de conversa e bora lá pro teste. Eu vou fazer algumas gravações com o microfone do meu celular e com o microfone USB da ZL Sound, e vocês vão poder ouvir e tirar suas próprias conclusões. Só algumas observações antes da gente começar os testes. Eu vou fazer a gravação no BandLab e não vou usar nenhum efeito e também não vou tirar ruído, beleza? Então já deixa um like aqui nesse vídeo e bora lá para os testes. Iniciando o teste com o microfone do meu celular próximo da minha boca, mais ou menos um palmo de distância. Agora, testando o microfone ZL Sound A68 a aproximadamente um palmo de distância da minha boca. Agora, eu tô falando com o microfone do meu celular mais distante, mais ou menos uns 2 palmos de distância. Agora, testando o microfone ZL Sound a mais ou menos uns 2 palmos de distância da minha boca. Esse foi o teste entre o microfone do meu celular e o microfone ZL Sound A68. Me conta aqui nos comentários o que você achou. E aproveita e se inscreve aqui no canal, porque por aqui a gente sempre fala sobre gravação de música no celular. E se quiser, me segue lá no Instagram também, que por lá a gente continua o nosso papo sobre gravação. O link do meu Instagram eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu usei nesse teste o microfone ZL Sound A68, que é um microfone super em conta e é o microfone USB mais barato que você vai encontrar no AliExpress. Eu fiz um vídeo falando mais sobre ele. Se você quiser assistir esse vídeo, eu vou deixar aqui no cantinho da tela. Bom, era isso por hoje e até a próxima!